Ótimo, alguém em que eu posso confiar. Os cabais estão movendo explosivos de alta potência por essa base. Você precisa neutralizá-los antes que sejam usados contra nós. Eu acho que a gente pode fazer bom uso deles. Mas vou deixar a Sloane ficar com essa. Seja como for, a gente precisa da localização deles. Quem quer que fosse esse tinha um manifesto de carga. Ele diz que a maioria dos explosivos já partiu, mas que ainda resta alguns na base. Sem problema. A Sloane disse que você pode usar a sua parada do transmate para explodir eles em um local seguro. Parada do transmate? Ah, como se você soubesse como funciona. Isso não é relevante. Entre na base e encontre os explosivos. Thank you.
pesados perto da sua posição. Saia daí antes que sejam acionados. Pera, pera! Vão lá pra fora, vocês dois! Os tanques estão lá fora. Confie em mim. Fora do ar, como ela disse. Perfeito. Agora vocês podem retransmaterializar os explosivos. Hawthorne, isso que é improviso. Vou armar os explosivos todos juntos. Me deixa perto para não ter interferência no sinal. Vocês vão ter muita interferência da Legião Vermelha. Defendam a posição. Os tanques são importantes demais para deixarmos eles inteiros. A gente pode usar as credenciais daquele quartel-mestre para uma detonação remota. Usar os explosivos deles para explodir os próprios tanques. Até que eu tenho umas boas ideias. Não posso negar.
baita espetáculo. Uma retirada tática no momento é aconselhável. Apesar de eu odiar fugir, a Sloane tem razão. Se mandem daí! A gente está a salvo. Vamos tentar encontrar os explosivos que escaparam. Enquanto isso, bom trabalho. Os tanques teriam causado muito problema. A gente forma uma ótima equipe, galera. Bora repetir a dose outra hora.